Olá, boa tarde. Interrompemos a programação para transmitir ao vivo de Curitiba a cerimônia de assinatura dos termos de compromisso para a liberação de recursos para obras de mobilidade urbana na cidade. A presidenta Dilma Rousseff participa do evento. Acompanhe. Dando início a essa cerimônia, convidamos a todos a ficarem em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional brasileiro. Neste momento, ouviremos as palavras de boas-vindas do prefeito de Curitiba, Gustavo Frutti. Boa tarde, sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vinda a presidenta Dilma, muito bem-vindo o vice-governador Flávio Arnes. É uma alegria realizarmos este evento hoje na cidade de Curitiba. É um dia histórico e memorável. Mas eu não posso deixar já de desarmar uma intriga antes que haja qualquer dúvida. A presidenta daqui vai lá no Atlético, mas ela vê o dever de homenagem ao Paraná. Então... Presidenta, fizemos a lição de casa para chegar nesse dia. De forma muito objetiva, eu quero aproveitar a sua presença para lhe dar uma prestação de contas das obras do PAC na capital do Paraná. São 6 grandes intervenções, que totalizaram mais de 312 milhões de reais. Nesta gestão, estamos executando e pagando mais de 90% dessas obras. E, para isso, contamos com o maior ajuste fiscal já feito na cidade de Curitiba. Foi dolorido, mas foi necessário. Mas contamos também com a capacidade de apresentar projetos e conseguir novos financiamentos, como este último que foi liberado pela Caixa Econômica Federal. Nesta gestão, em um ano, nós estamos entregando o maior pacote de investimento já realizado em infraestrutura na história de Curitiba. Com recursos próprios, são 250 milhões de reais. São 4 trincheiras, 2 na linha Verde Norte, Guabirutuba, Winston Churchill no Pinheirinho, 3 viadutos sobre Afonso Camargo, que ficará pronto ainda este ano, no segundo semestre, o viaduto estaiado que passamos hoje e na Marechal Floriano, que também já está pronto. Também iniciamos a implantação de faixas exclusivas para ônibus. Por vezes é dolorido, mas é a opção que nós fazemos pelo transporte público, coletivo e de qualidade. E essas intervenções também beneficiam pedestres e ciclistas. Em homenagem hoje ao Dia Mundial de Ir ao Trabalho de Bicicleta, e fui para a Prefeitura de Bicicleta, Estamos entregando hoje
53 novos quilômetros de ciclofaixas em Curitiba e até o final do mês de maio serão mais 10 quilômetros. E estamos entregando 95 quilômetros de calçadas novas em Curitiba. É a maior realização também em benefício de pedestres e, principalmente, em homenagem à nossa secretária Mirella, às pessoas com deficiência. Hoje é um dia histórico para a nossa cidade, mas para chegar até aqui, a gestão teve que trabalhar duro e vencer uma série de etapas. Transparência e participação na sociedade. Em abril de 2013, instalamos a comissão de revisão do metrô. Em março e abril, com avaliação do governo federal, instalamos a comissão que analisou os projetos existentes na cidade, as inconsistências e as necessidades de modificação. Em maio, a prefeitura divulgou a primeira proposta de manifestação de interesse. Em junho, em reunião em Brasília, a presidenta Dilma anunciou investimentos de até 50 bilhões de reais para a mobilidade urbana, para um encontro com prefeitos e governadores. Em julho, apresentamos o projeto do metrô e outros projetos de mobilidade urbana ao governo federal. Em agosto, o metrô foi tema de seminário em várias entidades, além da prefeitura, como o CREA Paraná, a OAB, Conselho de Arquitetura e Urbanismo, Conselho Regional de Economia e também a entidade da construção civil. Assinamos em agosto convênio com o BNDES para a consultoria do projeto e em agosto abrimos as propostas de manifestação de interesse. Foram quatro propostas. Em setembro, o consórcio Triunfo Participações e Investimentos apresentou os melhores estudos complementares de viabilidade técnica, financeira, ambiental e jurídica. Em outubro, a presidente anunciou aqui em Curitiba 1 bilhão e 800 milhões de reais para a construção do metrô e 408 milhões de reais para três outras obras de mobilidade. E em dezembro, Curitiba encaminhou aos Ministérios do Planejamento e das Cidades, e agradeço muito a presença do ministro Gilberto e transmito o agradecimento à ministra Miriam Belchior, do estudo de viabilidade técnica, econômica, financeira, exigência, condição para a publicação de portaria da liberação do dinheiro para o metrô. Este ano, em janeiro, lançamos o processo de consulta pública, exigência legal do edital do metrô. A minuta do edital e seus anexos ficaram à disposição da população. Ainda em janeiro, realizamos audiências públicas e, em fevereiro, encerrado esse período, recebemos mais de 500 contribuições que foram analisadas e respondidas em público. E no mês de maio, hoje, dia 9 de maio de 2014, pela primeira vez na etapa final, Curitiba está assinando o edital para contratar o projeto de metrô em nossa capital. E para chegar aos 4 bilhões e 500 milhões de reais, foram necessários esforços conjuntos do governo federal, do governo do estado e da prefeitura. 1,8 bilhões foi garantido pelo governo federal. 700 milhões de reais da prefeitura, 700 milhões de reais do governo do estado e outros 1 bilhão e 400 milhões de reais serão investidos pelo consórcio vencedor da licitação. É o menor custo por quilômetro entre os metrôs das capitais. Tivemos a avaliação da Bovespa e vamos lançar, presidenta, o leilão na Bolsa de Valores para dar credibilidade e segurança à cidade, mas dar segurança também aos investidores. Além do metrô, assinamos hoje convênios para outros três grandes projetos que foram incluídos no PAC da Mobilidade. O Inter 2 é uma linha criada em 1991, é a mais carregada do sistema de transporte coletivo da capital, com 80 mil passageiros transportados por dia. Essa linha tem um percurso circular com trajeto de 38 quilômetros, passando por 12 bairros. Eu vou entregar depois à presidenta, ao ministro, todas as etapas e já temos condições, e ao assinarmos essas autorizações, de lançarmos os primeiros editais de projetos de construção em cada uma dessas intervenções. Na linha verde, uma antiga BR transformada em via de integração metropolitana, ainda depende do trecho norte. Entre o viaduto do Tarumã e o bairro do Atuba, SIC Sul, entre a Isaac Ferreira da Cruz e o contorno sul. Vamos lançar também os primeiros editais de pelo menos 3,3 km no trecho norte. E o BRT, com aumento da capacidade e da velocidade dos eixos estruturantes, as chamadas canaletas, no sentido leste, oeste e sul. Nesta linha, hoje, são transportados mais de 460 mil passageiros por dia. E, ao final da obra, a capacidade será ampliada em 30%, beneficiando 600 mil passageiros por dia. Se tudo transcorrer bem, teremos condições de já utilizá-la num prazo de até 2 anos.
Por isso, quero agradecer a todas as equipes envolvidas nesse projeto. Agradecer às equipes do Ministério das Cidades, do Governo Federal, do Ministério do Planejamento, aqui em nome do Júlio. Agradecer ao Governo do Estado, vice-governador Flávio Arnes, transmita o agradecimento também ao governador Beto Richa, que será decisivo para termos também a garantia desses recursos, conforme os nossos protocolos, para o completo êxito ao final do edital. Agradecer às equipes do IPUC, da URBS, da Secretaria de Planejamento e Administração e Finanças, que viabilizaram tecnicamente e financeiramente também este pacote. Eu sei como leva tempo. Por vezes, a gente é cobrado na gestão pública para ter mais agilidade, mas há prazos, há procedimentos, há exigências que têm que ser cumpridas. E nós cumprimos rigorosamente todos esses prazos. E por que temos pressa? Porque cada dia que deixamos de implantar esse investimento, esse recurso não está sendo, evidentemente, aplicado na cidade. Agradeço a equipe da Procuradoria. Está aqui o João Macedo, o Cícero Stolte, o Antônio Stolte e a Mariana Urban. Essa equipe foi decisiva. Os procuradores do município fizeram esse edital. Ele é pioneiro. É a primeira capital que faz integralmente seu estudo com a equipe profissionais de carreira. Agradeço... Agradeço à Câmara Municipal, em nome do nosso presidente, Paulo Salamone. Agradeço à senadora Gleisi Hoffmann, quando no Ministério foi decisiva. A primeira vez que estive com a Gleisi, ela foi muito objetiva. Apresente projeto. Não adianta vir pedir em Brasília se não tiver projeto. Apresente projeto bem feito, com consistência, que o governo federal tem interesse e tem condições de apoiar. Fizemos a lição de casa, Gleisi. E estamos entregando hoje este maior pacote de investimentos de Curitiba. E agradeço aos deputados estaduais que estão aqui, aos deputados federais, o Vanhoni, a Rosane Ferreira, o Rosinha. Agradeço o Pessutti, o ex-governador, porque a bancada federal foi decisiva também quando trabalhou no orçamento. E nesse período, presidenta Dilma, para encerrar, estamos colocando as contas em dia, não é simples, temos uma pressão brutal com relação ao custo do sistema do transporte coletivo. Tenho consciência que este século é o século das cidades, é a era das cidades. A mobilidade é o grande nó como fator de desenvolvimento, de produtividade. Isso é decisivo para o setor produtivo, prezado presidente Edson Campagnolo, a quem agradeço a gentileza de recepcionar esse evento na sua casa e, em seu nome, todas as entidades que estão aqui presentes. Os principais setores, presidenta, produtivos do Paraná, de trabalhadores, estão hoje para recepcioná-la aqui em Curitiba. Mas nós temos que apressar o passo. A cidade cresceu muito mais do que a sua capacidade de intervenção. Temos imenso orgulho de Curitiba e da sua história, mas queremos avançar. E graças ao apoio seu, em um ano, investimos só em mobilidade 250 milhões de reais. Na saúde... Na saúde, mais de 150 milhões de reais. E quero ter, se possível, da sua agenda, a sua presença, porque vamos iniciar, semana que vem, a 10ª UPA de Curitiba, a UPA da Matriz. E estamos prontos, se pudermos contar com a sua presença, para assinar o edital da UPA Tatuquara, na região sul da cidade. Estamos investindo muito forte. Na área de habitação, até o final do mês, teremos pronto, conjunto Aroeira, serão 1.000 novas unidades habitacionais. Estamos completando, em um ano, com o apoio da Caixa, mais de 6.000 unidades habitacionais entregues em Curitiba. Vamos receber a ministra, Tereza Campelo, para abrir o primeiro condomínio social do Brasil. É uma intervenção nova da área social também aqui do Paraná. Na educação, estamos assinando os convênios para novos CMEIs e ampliação da rede da educação infantil. Curitiba se orgulha. Até os 5 anos, a rede é integral. É a única capital que faz isso no país. E estamos também investindo muito forte em outros setores da cidade, que vão totalizar, nesse período de 4 anos, a maior intervenção na história de Curitiba. Se tudo transcorrer bem, e vai transcorrer bem, serão 9 bilhões de reais que serão investidos em Curitiba num período de 4 anos. Então, muito obrigado, presidenta, pela sua presença, muito obrigado pelo respeito à cidade, muito obrigado, ministro Paulo Bernardo, ministro Gilberto, a senadora Gleisi, muito obrigado, Flávio. Você conhece muito e acompanha muito dessa história, mas muito obrigado a cada um de vocês. Eu sei da importância da presença de vocês nesse momento. Nós vivemos um momento tenso, é compreensível, e aqui Curitiba não é diferente.
mas a presença de cada um de vocês é para dizer um sim à cidade de Curitiba, dizer um sim ao Paraná e dizer nós gostamos e trabalhamos muito para fazer esse Brasil um país campeão de futebol, um campeão do seu povo, um campeão da sua nação. Presidenta, muito obrigado pela presença. Em meu nome, da Miriam Gonçalves, vice-prefeita, seja muito bem-vinda. E, como é de praxe, sempre que a senhora vem aqui, a gente fica num desafio que presente a gente vai dar para a presidenta. Quem me conhece sabe que eu gostaria de lhe dar um carneiro, mas não ficaria muito bem. Então, eu quero lhe entregar de presente. Onde que está a minha sacolinha? Se meu pai estivesse aqui, eu acho que ele que teria tirado a sacolinha daqui. Mas, obrigado. Eu quero lhe entregar, presidente, pedir para a Márcia lhe entregar. É uma tradição do Paraná, de muitos imigrantes, ucranianos, poloneses, de tantas etnias. E essa é uma tradição dos imigrantes ucranianos, são as pesankas. São pinturas para relembrar a Páscoa, a importância do renascimento, da vida e a força das pessoas no processo social. Bem-vinda a Curitiba. Um trabalho milenário. E é feito aqui. Cada cor é um pincel. Né? E tem ali o desenho explicando o que é cada significado. A casa. É. E a caixa é lindíssima. Machetaria. É feita aqui. Mais uma machetaria toda especial. É, toda feita aqui. Muito obrigado. Vai. Muito obrigado, professor. Obrigado. Muito obrigado. Passamos a palavra ao ministro das Cidades, Gilberto Occhi. Muito boa tarde a todos. Eu cumprimento aqui a nossa excelentíssima presidenta da República, Dilma Rousseff, o nosso vice-governador do Paraná, José Arnes, o prefeito de... Flávio José Arnes, né? Isso. Nosso prefeito de Curitiba aqui, Gustavo Frutti, e a primeira-dama, Márcia, ao ministro Paulo Bernardo, ministro das Comunicações, senadora Gleisi Hoffmann, deputado federal Ângelo Vaione, deputada federal Rosane Ferreira, deputado federal, doutor Rosinha, senhor Orlando Pessutti, ex-governador do Paraná, Júlio Eduardo, secretário de Mobilidade do Ministério das Cidades, em nome de quem cumprimento todos do Ministério da Cidade aqui presentes, vereador Paulo Salamone, presidente da Câmara de Vereadores de Curitiba, a senhora Miriam Gonçalves, vice-prefeita de Curitiba, aqui conosco, senhor Ronaldo McDonald Guiz, secretário municipal de governo, Fábio Scatolin, secretário de Planejamento e Gestão, Munir Chauic, presidente da Companhia de Habitação do Paraná, Edson Campagnolo, presidente e nosso anfitrião aqui na Federação das Indústrias do Paraná, Vilmar Smidarli, superintendente da Caixa em Curitiba, em nome de quem cumprimento todos os que trabalham na Caixa, os servidores da Caixa aqui no estado do Paraná, Roberto Gregório, presidente da Urbanização de Curitiba, URBIS, senhores e conselheiros e conselheiras do Concidades aqui presente, Domingos Oliveira e Maria das Graças da Silva, teremos uma reunião na próxima segunda-feira no Ministério das Cidades, senhoras e senhores aqui presentes, eu reforço apenas as palavras do
prefeito Gustavo, e destaco que hoje aqui nós estamos num momento importante, que é não só a assinatura dos termos de compromisso que dão efetividade aos anúncios que a presidenta Dilma Rousseff fez aqui no Paraná, nas obras de mobilidade e especialmente a obra do metrô, que é significativamente a maior obra de mobilidade a ser executada aqui no estado do Paraná e em Curitiba, com recursos que ultrapassam 4 bilhões e 600 milhões de reais, mas o que deveremos destacar não é só apenas o metrô, mas sim todos os investimentos em mobilidade que estão feitos aqui na cidade de Curitiba e no estado do Paraná. Porém, há de se perceber que dos investimentos aqui alocados em torno de, nesse momento aqui, em torno de 5 bilhões e 300 milhões de reais, o governo federal participa com recursos do AGU com valor superior a 2 bilhões e 200 milhões de reais. Isso, sem dúvida alguma, é o que viabiliza efetivamente a possibilidade da execução dessas obras, com certeza. Por um outro lado, nós temos também, por uma iniciativa do próprio governo federal, a possibilidade das operações de financiamento. E aqui, no caso do metrô, teremos uma parte financiada pela própria Prefeitura de Curitiba e também pelo governo do estado do Paraná. Esse montante, em condições diferenciadas, subsidiadas até, com prazos mais extensos, para que se possa viabilizar esses investimentos, somam aqui, no caso do metrô, 1 bilhão e 400 milhões de reais, onde uma parte, 50%, cabe a cada um dos parceiros. Por fim, há ainda uma contrapartida aqui da Prefeitura de Curitiba, como também, no caso do metrô, um investimento do setor privado, que com certeza buscará o seu financiamento também com recursos dos bancos federais, na maioria das vezes, BNDES ou Caixa Econômica Federal. Então, de maneira bem sucinta, nós estamos aqui, num momento como esse, onde assinamos a garantia dos recursos e, principalmente, o repasse do governo federal. Mas estamos aqui para, como disse o prefeito Gustavo Fruit, nós estamos aqui para lançar o edital dessas obras. Obras que serão importantes, obras que para nós atenderá toda a população de Curitiba e todos aqueles que passam por Curitiba. Hoje, vindo do aeroporto, nós já temos a percepção de algumas das obras que estão sendo executadas na mobilidade aqui, no entorno de Curitiba e em Curitiba também. Então, isso para nós é importante, como é importante aqui citar, como o prefeito citou, os investimentos dos programas habitacionais de saneamento, de pavimentação, de mobilidade no estado do Paraná como um todo. Então, para nós, o Paraná continuará sendo um estado que merecerá, com certeza, os investimentos do governo federal, a atenção do governo federal que ele merece, e também deixar aqui sempre uma disposição do Ministério das Cidades para o estado do Paraná e também para a Prefeitura de Curitiba. Por fim, deixo, presidenta, em seu nome e em nome de todas as mulheres que estão aqui, um grande abraço e um grande beijo pelo próximo domingo. Muito obrigado. Bom dia. Fará uso da palavra o vice-governador do estado do Paraná, Flávio Arnes. Senhora presidente Dilma Rousseff, prefeito de Curitiba, Gustavo Fruita, Márcia, primeira-dama de Curitiba, senhores ministros, né, Gilbert Ock, Paulo Bernardo, Aldo Rebelo, senadora Gleisi Hoffmann, Campagnolo, presidente da FIEP, assim como a Sueli, primeira-dama da FIEP, Orlando Pessutti, ex-governador, também o Paulo Salamone, presidente da Câmara, Miriam,
deputados, secretários, deputados federais, estaduais, amigos, amigas aqui presentes. Presidenta Dilma Rousseff, em primeiro lugar, quero dar as boas-vindas, acolhida, como o prefeito Gustavo Fruit já fez também, a Curitiba, ao Paraná, novamente, o respeito dessa cidade, de nosso Estado, por Vossa Excelência, tantas vezes já presente aqui em nosso Estado, e mais uma vez, para anunciar obras importantes, né, para a mobilidade e para a cidadania aqui em Curitiba. Então, que bom que a senhora está presente, que bom que está novamente em nosso Estado, e seja sempre muito bem-vinda. Quero dizer que o grande objetivo de todos nós é a construção da cidadania. E ela se realiza pela concretização, como foi mencionado, de direitos fundamentais que vão da concepção e acompanham o cidadão e a cidadã na sua caminhada pela vida. Passam pela educação, educação infantil, ensino fundamental, médio, saúde, esporte, cultura, lazer, casa, comida, profissionalização e, sem dúvida alguma, pela mobilidade. A mobilidade é um instrumento adequado para que a cidadania aconteça, para que a pessoa tenha acesso aos recursos disponíveis na sua comunidade. Mobilidade significa economia, significa bem-estar, produtividade, respeito, horas a mais que o cidadão pode ter com sua família, com seus filhos, no seu trabalho, ir com segurança e com tranquilidade para o trabalho, para o lazer, para a escola, para a saúde, para onde for necessário. É o gargalo, de fato, é o desafio dos momentos atuais. Então, o Paraná se regozija com isto, né, para que o metrô e as outras obras de mobilidade possam, de fato, aprimorar aquilo que se coloca à disposição das nossas pessoas, dos nossos queridos e queridas curitibanos. E, ao mesmo tempo, o desafio para articular essas obras com a região metropolitana. Tive a ocasião de estar, inclusive, com o prefeito Gustavo Fruit em Brasília, com a ministra Miriam Belchior, quando os projetos foram negociados. E lá apontávamos, senhora presidente, a importância, como a senhora sempre enfatiza também, da articulação dessas obras com São José dos Pinhais, com Fazenda Rio Grande, com Colombo, com Pinhais, com Piraquara, para que haja a integração da mobilidade das regiões metropolitanas. Assim como em outras regiões, apontávamos para a ministra Miriam Belchior a necessidade de, por exemplo, as regiões metropolitanas de Londrina, Maringá, Foz do Iguaçu, ou regiões prósperas como Ponta Grossa e tantas outras, de terem um sistema articulado de mobilidade. Mas é importante, tudo é feito em etapas, tudo é feito para que estes serviços se integrem. E este é o grande objetivo, e ficamos hoje extremamente felizes com essa iniciativa. Curitiba ganha, Paraná ganha, mas, principalmente, a cidadania sai valorizada. E a gente aponta mais um fato importante. Não existe obra fundamental para o ser humano que não seja resultado do esforço articulado de todos, dos governos federal, no caso do Paraná estadual, e municipais, de uma maneira geral, e da sociedade. Tanta gente boa, tanta gente qualificada, né, fazendo com que os projetos saiam do papel e se transformem em realidade. Então, nós estamos juntos hoje aqui para comemorarmos a presença da presidenta, comemorarmos as obras em Curitiba, comemorarmos esta articulação que acontece, mas, principalmente, dizermos a todo instante das nossas vidas que juntos
podemos fazer milagres a favor da cidadania. Obrigado, senhora presidenta, e seja sempre muito bem-vindo. Obrigado. Neste momento, o ministro das Cidades, Gilberto Ock, e o prefeito municipal de Curitiba, Gustavo Fruit, assinam, no âmbito do Programa de Mobilidade Urbana e Trânsito, ação e apoio a sistemas de transporte público, coletivo e urbano, os termos de compromisso referentes à construção do metrô de Curitiba, linha azul. Assinam agora o termo de compromisso referente ao aumento da capacidade e velocidade do BRT, eixos Norte-Sul e Leste-Oeste. Assinatura da complementação da linha verde, extensão Norte e Sul. E a ampliação da capacidade e velocidade da linha direta Inter 2. Convidamos o prefeito de Curitiba também para proceder à assinatura do edital de licitação para implantação, operação e manutenção do metrô de Curitiba. Procedem também a assinatura do contrato entre o município de Curitiba e a BMF Bovespa S.A., Bolsa de Valores, Mercadorias e Futuros, para o assessoramento do processo licitatório e condução da sessão de lances por meio de leilão. Senhoras e senhores, com a palavra, a Presidenta da República, Dilma Rousseff. Boa tarde a todos. Eu queria cumprimentar o nosso vice-governador do Paraná, Flávio Arnes, cumprimentar o prefeito de Curitiba, Gustavo Fruit, e a senhora Márcia Fruit, e cumprimentar o ex-governador do Paraná, Orlando Pezzuti.
Hoje aqui nós, de fato, estamos celebrando, além da obra, uma parceria entre o governo federal, o município e o Estado. Algo que é fundamental para o país, principalmente numa relação republicana entre nós todos. Queria cumprimentar também o ministro de Estado, Gilberto Ock, das Cidades, e o ministro das Comunicações, o paranaense Paulo Bernardo. Queria dirigir um cumprimento especial à senadora Gleisi Hoffmann, que foi, até há pouco tempo atrás, ministra-chefe da Casa Civil e que contribuiu. E que contribuiu muito para esta cerimônia de hoje. Cumprimentar e agradecer pelo apoio dos deputados federais a todos os projetos de investimento aqui no Paraná e também aos investimentos sociais. Deputados federais, o Ângelo Vagnoni, a Rosane Ferreira, o doutor Rosinha e a todos os deputados federais que votaram conosco. Dirigi um cumprimento muito especial ao Edson Campagnolo, presidente da Federação das Indústrias do Paraná, da FIEP, e agradecer pelo fato de que nós estamos aqui na Casa das Indústrias. Queria também já iniciar minha fala dizendo que eu tenho tido muito orgulho da parceria que nós estabelecemos para construir o Pronatec com todos os órgãos da CNI e as federações de cada estado e o Sistema S como um todo, e aqui em especial com o SENAI e o SENAC. O SENAR e o SENAT, ou seja, todos os órgãos do Sistema S. Fico muito feliz de estar aqui hoje. Queria também cumprimentar o secretário nacional de transporte, o Júlio Eduardo dos Santos. Cumprimentar a vice-prefeita de Curitiba, a companheira querida Miriam Gonçalves. Cumprimentar o vereador Paulo Salamuni, presidente da Câmara de Curitiba. Os secretários municipais aqui presentes, do governo Ricardo MacDonald, da administração do planejamento e gestão Fábio Scatolini. Aliás, Scatolini. Queria cumprimentar Sérgio Pires, presidente do Instituto de Pesquisa e Planejamento Urbano. Cumprimentar o Roberto Gregório da Silva Júnior, presidente da Urbanização de Curitiba. Queria cumprimentar todos os participantes de sindicatos empresariais e sindicatos de trabalhadores. Cumprimentar dirigentes e lideranças dos movimentos sociais. Cumprimentar a todos os participantes. Dessa cerimônia, neste auditório e no salão Caio Gruber Amaral, ao lado, por telão. Queria também cumprimentar as senhoras e os senhores jornalistas, os senhores fotógrafos e cinegrafistas. Senhoras e senhores, eu estou aqui hoje numa cerimônia que, para nós todos, no Brasil, é muito importante. Prefeito Gustavo Fruit falou algo com o qual eu concordo. O século XXI é o século das grandes cidades. Cidades antes médias se transformarão cada vez mais em grandes cidades. Esse empuxo para a urbanização que atinge todo mundo transforma o país e os outros países do mundo em nações extremamente urbanizadas. Nós vamos ter de saber lidar com o processo de transformar essa tendência em uma tendência mais humana. Uma parte disso implica em criar condições para as pequenas e médias cidades do país serem adequadas e atraírem a presença e garantirem a presença das populações naquelas regiões. Mas outra parte, e isso diz respeito aqui diretamente a nós, eu perguntei há pouco para o prefeito, qual é
qual é a população de Curitiba? Ele me respondeu, 1.800.000 pessoas. Mas a população dessa região toda, da grande Curitiba, está em torno de 3 milhões. Portanto, trata-se de uma grande metrópole. Sem a questão do transporte público resolvido, transporte público de qualidade resolvido, nós não resolvemos a questão da mobilidade dentro da cidade, de como nós, sem perder uma coisa que é um sinônimo de vida, que é o tempo que nós estamos aqui discutindo, sem isso, nós teremos uma cidade cada vez mais desarticulada. Curitiba e outras cidades que estão em processo de transformação em grandes metrópoles têm a oportunidade rara que as demais cidades do Brasil, as grandes, como São Paulo e Rio, não tiveram. Nós podemos agora iniciar um processo de investimentos em parceria, no sentido de garantir que as cidades tenham acesso a trilho. É muito importante trilho. Aqui, vocês criaram uma variante do trilho, que era a canaleta segregada. Vocês criaram antes de muitas cidades do mundo. Eu vivo dizendo que o BRT é o nome em inglês para o expresso. Nada mais do que isso. E vocês criaram o expresso lá atrás. Mas seja trilho, seja canaleta, trata-se de garantir um transporte rápido, seguro e eficiente, e que poupe o tempo das pessoas e que garanta uma vida mais humana em que as pessoas possam se apropriar dos espaços urbanos. Então, eu estou aqui hoje num momento muito importante, porque nós sabemos que não se investia em metrô no Brasil. E não se investia em metrô no Brasil por uma questão muito simples, a equação não fechava. Ou o governo federal, que apesar de não ter a responsabilidade constitucional pelo transporte urbano, tem a responsabilidade constitucional pela segurança e conforto das pessoas, o governo federal pouco participava de esforços como esse dos metrôs. Aí tem de articular o governo federal, a prefeitura, o governo do estado e a iniciativa privada. É essa articulação que permite a viabilidade do metrô. E aí eu vou falar uma coisa para vocês que eu acho importante. O governo federal coloca, sim, recurso do Orçamento Geral da União. Nós arrecadamos, nós colocamos esse dinheiro a fundo perdido. Por que colocamos dinheiro a fundo perdido? Porque é absolutamente necessário colocar, caso contrário, o projeto não ocorre. Mas aí eu quero contar outra coisa. Também é necessário um padrão de financiamento. É necessário que você tenha um financiamento que seja adequado ao projeto. Vocês acham que dá para financiar um metrô em 7 anos, em 10 anos, em 20 anos? Não dá, não. O financiamento federal a metrôs é 30 anos, com 5 de carência e 5% de juros. Só assim é viável o metrô. Portanto, trata-se, ao contrário do que alguns dizem por aí, trata-se de subsídio. E subsídio é necessário no Brasil, sim. Há que subsidiar vários segmentos, porque senão não tem obra, não. Foi só quando nós conseguimos chegar nesse padrão que nós conseguimos, no nosso plano de mobilidade urbana, construir 9 metrôs hoje, estão em construção 9 metrôs. Cidades que não tiveram metrô, como é o caso de Curitiba, como é o caso de Porto Alegre, passaram a ter essa possibilidade. E isso é um luxo? Não é um luxo, não. É uma necessidade básica. É necessidade básica como é necessidade da cesta básica. As pessoas terão de se movimentar na cidade. Portanto, elas precisam de um transporte público de qualidade. E aí tem outra
questão que é muito importante e que vocês aqui têm toda uma experiência, que é a integração dos modais. Hoje nós estamos aqui, né, para anunciar o metrô e 3 BRTs. Por que os BRTs? Né, que são o BRT, na verdade, eu tinha de chegar aqui e falar, os 3 expressos. Os 3 expressos. Eu antes estava falando em todo o Brasil que eram os 3 ligeirinhos, mas aí me explicaram que o expresso é melhor que o ligeirinho. Então, vou dizer tudo que eu disse, é 3 expressos, porque é a canaleta segregada. Né? E é isso que eu queria dizer, eu pensava que o expresso chamava ligeirinho, até porque o nome é bonito, viu? Para nós é muito bonito. Mas eu digo isso em todo o Brasil, o BRT é isso, é uma experiência nascida aqui no Brasil. A gente, vocês, né, aqui do Paraná, têm de ter muito orgulho disso, é algo importante, foi uma visão, né, uma visão inovadora do processo de transporte urbano. Então, essa integração, nós estamos querendo que ocorra em todo o Brasil, não é só aqui, mas em todas as grandes cidades. Aí nós colocamos 143 bilhões de reais para fazer os investimentos em todas as regiões do país. Até agora, né, aqui, né, dessa carteira que hoje nós estamos anunciando, que juntando todos nós, dá 5 bilhões e 260, nós colocamos entre Orçamento Geral da União e investimento, nós colocamos 3,2 bilhões. Tudo bem. No Brasil inteiro, né, nós estamos com esses 143 bilhões de reais. Mas eu quero dizer para vocês o seguinte, por que isso é importante? Por que que o investimento em mobilidade em todo o Brasil é um compromisso do governo? Por conta do seguinte, nós conseguimos ao longo dos últimos 12 anos, nós conseguimos melhorar a renda da população. Então, a renda da população cresceu 70%. Nós criamos 20 milhões e 200 mil novos empregos com carteira assinada. Dentro do meu governo, nós criamos 4 milhões e 800. Se contar o meu governo e o do Lula, foi 20 milhões. Mas nós também elevamos para a classe média 42 milhões de pessoas. Isso significou que as pessoas começaram a poder consumir. Mas não cresceu no mesmo ritmo os serviços. E a mobilidade urbana é um dos principais serviços públicos que um país necessita fornecer para a sua população. Então, os governos federais, com exceção do governo do presidente Lula nos últimos 2 anos do período dele, não investiam em mobilidade urbana. Nós, como sabemos que dentro dos serviços públicos, este é um dos mais importantes para as pessoas, passamos a investir e construímos essa carteira de 143 bilhões de reais, dos quais nós já tínhamos 93 antes das manifestações de junho e depois das manifestações de junho, ano passado, agregamos mais 50 milhões. E fizemos isso porque, entre saúde, educação, segurança e mobilidade, essas são as 4 mais importantes demandas por serviços públicos que a nossa população tem. E é bom a gente lembrar o seguinte, serviço é uma coisa público, de mobilidade urbana, metrô, é uma coisa que leva tempo. O prefeito está dizendo aqui, ele assinou hoje. Aí ele vai fazer o edital, aí o edital vai escolher quem é que vai ser o ganhador, aí começa a construção, né, prefeito? Aí começa o problema, nós sabemos, começa o problema. Aí dia sim dia, e o outro também, nós vamos ter de cuidar de resolver o problema. Aí
nós temos um compromisso, nós temos de correr atrás do prazo, porque nós estamos correndo atrás do prejuízo que foi não ter esses investimentos no passado. Trata-se disso. Trata-se do fato de que nós agora temos de dar conta da nossa época e do passado que não foi feito. E todos nós que somos gestores públicos, Pessutti que foi, né? O Arns que é, o Fruit que é, todos nós corremos nessa direção. É fundamental que nós façamos isso. Eu fico muito feliz de estar aqui, porque nós temos um nível de investimento muito importante aqui no Paraná. Eu tenho vindo aqui várias vezes e tenho um grande compromisso com o Paraná. Antes de eu passar para outra questão, eu quero fazer um comunicado. Eu recebi um presente, eu pensei que o Fruit ia me dar o carneiro. Já tinha aceitado o carneiro do Fruit, pensei em botar ele comendo a grama do Alvorada. Mas eu te asseguro que ele me deu um, não sei se vocês viram direito, mas ele me deu um presente belíssimo, que é uma caixa de marchetaria e dentro tem uma obra, quatro obras de arte, que são peçancas, que são muito bonitas. Então, eu agradeço ao Fruit não ter me dado carneiro. Mas, ô Fruit, da próxima vez eu aceito, hein? Bom, mas antes, ele me deu esse presente. Eu já tinha vindo aqui e estou trazendo também o meu presente, Fruit. O meu presente é algo que eu sei pela Gleice, que lutou muito por isso, mas sei que é importante para vocês, imagino o quanto, que é a inclusão no PAC do contorno sul de Curitiba, da BR-376. É uma restauração e uma adequação de capacidade com 14,5 km. O valor vai ficar em torno de, a gente ainda vai fazer a licitação, eu não posso precisar o valor, até porque o valor é objeto de disputa. É uma avaliação que vai ficar em torno de R$ 400 milhões, um pouco menos, um pouco mais, depende da licitação que vai ser para o RDC integrada, porque o nosso objetivo é nos esforçarmos todos para fazê-la até o final de agosto. Nós sabemos a importância dos contornos nas metrópoles. Nós sabemos, porque antes, muitos dos lugares por que passam hoje rodovias, antes eram zonas afastadas. Com o crescimento das cidades, você passa a ter rodovias cortando o centro da cidade, zonas industriais, zonas de residenciais até em algumas cidades. Aqui, que eu saiba, corta uma zona industrial, não é isso? E eu acredito que essa é uma obra importante para completar essa questão da mobilidade urbana aqui, para evitar esse transporte de cargas por dentro da cidade. Então, é o meu presente em troca do futuro carneiro. O Fruit, lá já tem ema, já tem arara, já tem peixe, tem galinha, pato, né? E agora tem dois carneiros. Espero que eles convivam pacificamente. Mas o que, que eu queria dizer para vocês? O meu compromisso aqui com o Estado tem a ver com o fato de ser esse um dos estados
estratégicos para o nosso país. O nosso país é um país diverso, um país que tem a sua riqueza nessa diversidade. Cada Estado tem um papel na federação, cada Estado dá sua contribuição. Aqui, o Estado do Paraná sempre deu a sua contribuição pela qualidade, né, pela qualidade da sua população. Nós temos aqui um nível de escolaridade bem alto, nós temos aqui também um agronegócio forte, uma agricultura familiar forte, nós temos aqui uma indústria muito significativa. Mas, sobretudo, é importante toda a riqueza que o Paraná significa para o Brasil. E daí eu sempre olhei com muito cuidado para a questão logística. E eu queria dar uma informação para vocês. O investimento do governo federal em rodovias, considerando a BR-153, Trecho Paraná, 158, Trecho Paraná, o 63, Trecho Paraná, 277, Paraná, 376, Paraná, a 487, monta em R$ 2.262 milhões. E no Porto de Paranaguá, eu estou falando isso por conta da importância do escoamento da safra, de toda a questão ligada à logística neste estado aqui. Também o Porto de Paranaguá, nós estamos fazendo uma dragagem de aprofundamento de 220 milhões. Mas hoje, como eu estou aqui, e eu conversei muito com o presidente aqui da Federação das Indústrias do Paraná, eu falei com ele, né, uma coisa importante sobre os institutos Senai de inovação. Eu tenho muito orgulho de um programa que nós compartilhamos na parceria. É um programa que não seria o sucesso que é se não tivesse a presença do Sistema S e dos institutos federais tecnológicos de educação e ciência e tecnologia. E aí, eu, inclusive, quero ver se eu consigo dar pelo menos uma olhada no nosso Instituto Senai de Inovação aqui do Paraná, que tem um foco em eletroquímica e, pelo que eu saiba, também em materiais e nanotecnologia. Por que que eu estou falando isso aqui para vocês? Porque eu acho que o Paraná tem uma contribuição importante a dar para o Brasil na área de inovação. Inovação, para nós, vai ser algo estratégico. E quando a gente fala em inovação, a gente tem de falar de educação, tem de falar dessa parceria feita por nós, que é o Pronatec. Então, vou falar do Pronatec. O Pronatec é um programa que nós temos por objetivo, desde a sua elaboração e do seu início, formar 8 milhões de trabalhadores e trabalhadoras, de jovens, mulheres, homens, adultos, de todas as idades. Em quê? Em três, vamos dizer, em três níveis. Um, que é o nível do ensino técnico de nível médio, é garantir ou a simultaneidade do curso, ou que ele seja sequencial, ou seja, depois que a pessoa acabou o ensino médio, ela possa fazê-lo. Que bom, você é estudante do Pronatec? Aqui. Você faz o quê? Alfaiataria. Bom, eu acho importantíssimo. Então, tem esse. Depois, a grande maioria, que é o curso de, que a gente chama de qualificação profissional, capacitação profissional, que é um curso menor, porque esse do ensino de nível médio, o técnico de nível médio, é entre um ano e meio a dois. Esse outro vai até 4 meses. E tem uma parte do Pronatec que é muito importante, que é para todas as pessoas que estão no Bolsa Família ou no Cadastro Social,
o chamado Pronatec Brasil Sem Miséria, que é permitir que essas pessoas tenham uma porta para o mercado de trabalho, se formando em várias, mas variadíssimas categorias de cursos, variadíssimas. Né? São mais de 400 cursos, tipos de curso que têm a ver com o mercado. E aí, por que, que eu estou falando isso? Porque faz parte do Pronatec os chamados ISE, que são esses institutos SENAI de inovação, porque nós fizemos uma parceria com a CNI e fizemos um financiamento também de prazos adequados para que o SENAI pudesse construir laboratórios de inovação e laboratórios tecnológicos. Isso é crucial para o Brasil, porque muda a produtividade do país. Ao mudar a produtividade do país, muda da indústria, muda da agricultura, muda dos serviços, muda de todas as áreas. Esse é um esforço que eu acredito que é um dos programas mais importantes. E estou me referindo aqui porque eu sei que a Federação das Indústrias do Paraná tem um papel estratégico e de qualidade no fornecimento desses cursos e é um padrão importante para todo o país. Por isso, eu queria agradecer essa parceria. Eu acredito que nós temos hoje um compromisso e uma missão, que é a questão da educação. Eu falei do Pronatec, mas eu quero falar para vocês da educação em geral. Eu tenho imenso interesse em elevar a presença do governo em todas as atividades educacionais. Inclusive, passamos no Congresso a transformação de 75% dos royalties do petróleo e de 50% do excedente em óleo do pré-sal para a educação. Por quê? Porque nós sabemos, todos nós, que uma das coisas mais importantes é o caminho da educação, porque ele cumpre dois papéis. Um papel que é garantir a mobilidade e ascensão social no nosso país. Quanto mais uma pessoa estudar, quanto melhor for a qualidade do curso, quanto melhor ela for formada, mais nós vamos tornar permanente a ascensão social que nós fizemos pela renda e pelo emprego. Vamos mudar de patamares. Segundo, nós temos de ser um país que adentre a economia do conhecimento, daí porque temos de formar pessoas capazes de serem técnicos, universitários, de serem pesquisadores, cientistas e, portanto, sejam capazes de inventar, inovar, enfim, transformar cada vez mais o nosso país num país em que o valor dos 201 milhões de brasileiros seja o valor da qualidade do seu trabalho, da sua gestão, da sua governança. Então, eu acredito que creche, que é algo fundamental para nós. Antes eu pensava que era para beneficiar a mãe. Muitas vezes eu falei, a mãe precisa de creche. Quem precisa mesmo de creche é a criança. É a criança, os brasileirinhos, as brasileirinhas, para terem as mesmas oportunidades. Porque de 0 a 3 anos você forma e eles vão ter as mesmas oportunidades. Daí, eu agradeço também ao Fruit pelo seu esforço nessa área. Precisamos de escola em tempo integral, precisamos de alfabetizar na idade certa, precisamos do Pronatec, precisamos de ampliar o acesso dos estudantes desse país ao ensino universitário e precisamos de garantir que eles estudem no exterior. Pois bem, tudo isso precisa de uma coisa, que é professor bem pago. Qual é a importância dos royalties do petróleo?
Da onde vai sair o dinheiro para a gente fazer esta que vai ser, para mim, uma das maiores transformações do país? Vai sair do petróleo, só pode sair dali. Por isso, os 75% dos royalties, mais os 50% do Fundo Social, são estratégicos. Por quê? Sem esse dinheiro, nós não conseguiremos pagar bem os professores. Isso vale para o município, vale para o Estado e vale para a União. É desse bolo que sairá isso. A nossa sorte é que esse bolo existe, vai começar a ser arrecadado e nós vamos ter de trilhar esse caminho. Esse é o grande caminho. Se perguntarem para mim qual é o grande caminho do futuro, é conseguir transformar a profissão de professor em algo extremamente reconhecido socialmente, mas também fazer com que os nossos professores sejam aquelas pessoas em que a gente enxergue a dedicação, a competência, a capacidade que tem de formá-los. Nós vamos ter de gastar dinheiro formando professor cada vez melhor, atraindo cada vez para a profissão de professor os grandes talentos. Enfim, trata-se de, no Brasil, iniciar um processo de pactuação. E esse pacto implica que a sociedade, os governos, irão remunerá-los, mas, em troca, eles também darão o melhor dos seus esforços para que nós possamos dar um salto significativo. Daí, eu quero explicar para vocês por que que eu gosto tanto do Pronatec. Eu gosto por conta que é outro caminho de oportunidade, porque a educação tem vários caminhos e várias oportunidades. Uma é o Pronatec, né? Você olha para o mundo e vê que o mundo não forma só universitário, não. Um técnico de nível alto é uma pessoa extremamente valorizada em todo o mundo. Muitas vezes, até um técnico muito especializado ganha mais do que um universitário. Então, o Brasil tem de valorizar certas coisas, tem de valorizar o ensino técnico. E eu fico muito feliz porque aqui fiz toda essa conversa para dizer que 310 mil matrículas do Pronatec nós conseguimos aqui. E pretendemos que tenham, nos próximos períodos, mais matrículas. Aqui, o ProUni também é muito significativo. São 117 mil estudantes que têm acesso ao ensino privado via o ProUni. Também o FIES, que é o financiamento educacional que o governo faz, também subsidiado, ao contrário do que alguns não querem, tem de ter financiamento subsidiado para a educação, sim. 80 mil contratos. E acho muito significativa a quantidade de pessoas que fazem o Ciências Sem Fronteiras, que têm acesso às melhores universidades do mundo, que chegam quase a 4.500 pessoas. São todos esses cursos que nós pretendemos que sejam cursos de Estado, ou seja, que sejam permanentes daqui para frente. Queria dizer também que o Minha Casa Minha Vida aqui no Estado do Paraná é um orgulho para nós, porque aqui nós já fizemos um investimento nessa questão do Minha Casa Minha Vida de 15,3 bilhões. Nós colocamos 5,6 bilhões desses 15 são subsídio, senão a conta não fecha. Como uma pessoa que ganha até R$ 1.600 pode pagar uma casa que aqui está em torno do quê? 56, quanto que está? 62? Aqui, em média, R$ 62 mil. Não paga. Pelo mercado, ela não paga, ela não consegue. A renda dela vai ser comprometida em mais de 30%. Daí porque eu acredito que esse é um dos melhores e mais importantes programas do Brasil. Por que que ele é um bom programa? Porque não só ele distribui renda, ele distribui riqueza. Porque o dia que essa pessoa, daqui a 10 anos,
concluir, porque ela tem 10 anos para pagar a casa, né? E ela paga com um limite de 5% da renda dela. Quando concluir esse processo, nós vamos ter, e aí eu falo também para o varejo, para o consumidor, para os grandes, para as grandes redes e as pequenas redes de varejo, essa pessoa vai ter riqueza que ela nunca teve, vai ter patrimônio. Ter uma casa é ter patrimônio. Nós não só estamos distribuindo renda, mas nós estamos também assegurando acesso ao capital a essas pessoas. Por quê? 60%. Obrigada pelo seu entusiasmo. Nós temos aqui um companheiro muito entusiasmado, estou agradecendo a ele. Então, obrigado. Não, não é ótimo quando você tem uma pessoa entusiasmada, porque você vai ficando também. Então, eu queria dizer para vocês, eu queria dizer que o Paraná terá sempre da parte do governo federal a disposição de parceria com todos, com todas as instâncias, sobretudo também parcerias com o setor privado, tanto no que se refere aqui à indústria, eu poderia falar bastante sobre a questão da agricultura, porque aqui, por exemplo, é um dos estados em que o nosso Plano Safra mais financia. Aliás, em mais essa questão, os financiamentos são subsidiados. O Plano Safra inteirinho é subsidiado. Nós emprestamos a juros mais baixos que os juros praticados na Selic. E como é que a gente faz isso? Dado o nível de juro, dado que nós oferecemos para o produtor, nós pagamos a diferença, não é, Paulo Bernardo? Que sempre foi responsável no passado para o pagamento dessa diferença. Ou seja, nós subsidiamos a agricultura. Nós subsidiamos a agricultura porque é fundamental que ela cresça, que ela gere renda, que os produtores tenham acesso a todas esses benefícios. Então, eu quero dizer aqui também que nós vamos lançar o Plano Safra agora, daqui a 2 semanas, acho que dia 19, segunda-feira, e certamente na questão da agricultura de agronegócio, o Paraná será bastante contemplado. Mas, sobretudo, na semana seguinte, no dia 26, também quando nós lançarmos o programa da agricultura familiar, que beneficia agricultura familiar e cooperativas. Né? Em todos esses programas, o Paraná é uma das áreas muito beneficiadas. Eu queria finalizar dizendo para vocês que no agronegócio, por exemplo, nós tivemos 16,7 bilhões em financiamento rural concedido a produtores e cooperativas. E na agricultura familiar, tivemos quase 126 mil contratos do Pronaf, com créditos também muito significativos. E também compramos produtos do PAA, do Programa de Aquisição de Alimentos. Finalmente, eu chego no fato que nós, aqui, para os municípios até 50 mil habitantes, já entregamos todas as retroescavadeiras e que faltam apenas 82 motoniveladoras e 87 caminhões caçamba. Isso para 367% dos municípios aqui do estado, num total de 92% de todos os municípios, que nós distribuímos esse kit de máquinas completamente modernas para todos os prefeitos de todas as cidades até 50 mil habitantes. Por quê? Eu acabo com isso, porque se nós fizemos metrô, né, se nós investimos em BRTs, se nós investimos em pavimentação, 500 milhões, é justo que nós também, nas pequenas cidades, ofereçamos condições para que elas possam garantir que as estradas vicinais sejam adequadas, não só para o escoamento da safra, principalmente aqui num estado que tem uma produção em pequenas propriedades tão forte, mas
também para que as pessoas, as crianças, andem pelo caminho da escola, aqueles ônibusinhos amarelos, ou usem o SAMU para transportar a ambulância, enfim, trafeguem pelas suas regiões. Então, nós demos essas, a retroescavadeira, a moto niveladora e o caminhão caçamba, um de cada um, para cada um dos municípios, até 50 mil habitantes aqui ao Estado, sem olhar se eles torciam pelo Paraná ou pelo Atlético, não é isso? O coxa. Não olhando isso, que é uma questão delicada, não olhamos o partido ao qual o prefeito pertence, nem tampouco qualquer outra questão que pudesse distingui-lo. É para todos os prefeitos, sem exceção. Eu agradeço a atenção de vocês. Mais uma vez, quero dizer que o governo federal é parceiro do Paraná, é parceiro de Curitiba, é parceiro de todas as outras cidades às quais nós concretamente temos parceria, que são as mais variadas do Estado. Muito obrigada e fico muito feliz aqui. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou com a transmissão ao vivo da visita da presidenta Dilma Rousseff à Arena da Baixada, que vai receber 4 jogos da Copa do Mundo. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.